canal Ateliê Diogo Tear e Crochê. Bom pessoal, hoje eu tô aqui no Cerqueira Marinho aqui de Santo Amaro, próximo ao Lago 3, tá? Se você é novo, se inscreva aqui no canal, ativa o sininho na opção todas, para toda vez quando for estar passando o vídeo, vocês vão estar recebendo todas as notificações, tá pessoal? Hoje eu venho aqui estar mostrando para aqui para vocês, tá? Aqui na loja do Cerqueira Marinho de Santo Amaro, tá? Se possível, pessoal, compartilha com as outras pessoas, tá? Ativa o sininho na opção todas e comente aí embaixo para ver o que vocês estão achando, tá pessoal? Que agora eu vou estar pausando e vou estar virando aqui a câmera, tá pessoal? Até daqui a pouco. Bom pessoal, vim aqui, tá mostrando aqui, tá? Os puxa-saco aqui, como que eu sempre venho mostrando aqui pra vocês, tá? Aqui no Cerqueira Marinho de Santo Amaro, tá? Que tem tudo de cama, mesa e banho, né? Pra vocês estar conhecendo, tá? Então, né? Aqui são os puxa-saco, tá? Como que eu sempre venho mostrando aqui pra vocês, primeiro, tá? Que tem a, né? De R$10, tá? Os preços, pra vocês estar vendo, tá? Que tem vários modelos aqui, tudo pra vocês, tá? Tem outros tipos aqui também, tá bom? Aqui no Cerqueira Marinho de Santo Amaro, tá pessoal? E tem esses panos de pratas aqui, já tá com rendas, tá? Como vocês podem estar vendo, tá? Tem várias estampas, aqui tem vários modelos, tá? E sempre, pessoal, na descrição do vídeo eu vou estar deixando aí o endereço, isso tudo dele certinho, tá? Né, contato deles, como do WhatsApp, como do Instagram também, tá? Se você tiver dúvidas, tá, é só você estar entrando no Instagram deles, tá bom? E aqui tem os panos patchwork, tá? Que tem vários modelos aqui, tem várias estampas, tá? Tá saindo R$5,50, tá? Como tem esses modelos aqui, como que tem esses daqui também, ó. Como vocês podem estar vendo, tá? Esses aqui são dos patchwork, tá? Como vocês podem ver, tá? O preço é R$5,50, tá? Que esses daqui são uns bordados, como vocês podem ver aqui atrás, ó, tá vendo, ó? Tá vendo? Então, aqui no Cerqueira Marinho de Santo Amaro, próximo ao Lago 3, tá, pessoal? E tem esses panos aqui, né? Borradinho também, ó. Tá? Tem várias estampas, tá? Os preços... Tá aqui aparecendo aqui na tela para vocês, que tá R$2 cada uma, tá bom? E tem mais também pano de prato já com os bicos em crochê, tá? Tem várias estampas aqui, ó, como vocês podem ver, tá vendo, ó? Aqui no Cerqueira Marinho de Santo Amaro, tá? Ó, tá vendo? Então, se vocês quiserem, pessoal, também tá, né, comprando, assim, se vocês não querem tá fazendo uns bicos com os panos de prata, que também já tem pronto, tá? Que o valor tá saindo R$4, tá? E se vocês quiserem tá comprando também os panos de prata tudo da boneca, tá? Pra tá fazendo a sainha, como vocês veem que eu faço muita sainha, tá? Tá saindo R$3 cada uma, que também tem várias estampas, tá bom? E tem esses caminhos aqui também, ó, de mesa, que tá R$5, tá? Né? Também tem um de R$10, como que eu sempre venho mostrando pra vocês, tá? Aqui no Cerqueira Marinho de Santo Amaro, tá? E tem também, ó, esse caminho aqui, ó, que eu não mostrei, tá? Pra vocês, tá? Tem várias estampas aqui também, ó. Tá aqui no Cerqueira Marinho de Santo Amaro, tá? Ó, tem essas capas aqui também pra fogão, ó. Também, ó, né? Comente aí embaixo para ver o que vocês estão achando no do preço, tá bom? Ó, tem vários modelos aqui, ó. Também, ó, tá vendo? Como que eu sempre vou mostrando aqui para vocês, tá? Aqui tem esses panos atualhados aqui também, pessoal, tá vendo? Se vocês quiserem também, ó, tá? Aqui tem várias cores aqui, ó, como vocês podem estar vendo. Também, ó, tá aqui o valor, pessoal, desses panos atualhados, tá saindo 1 por 35 e 3 por 10, tá? Como vocês podem estar vendo, tá? E agora eu vou estar virando aqui a câmera aqui para estar mostrando nos assoalhos de banho, de rosto, também lavabo, tá? Tem vários preços aqui, tá? Para vocês a sua área de banho, pessoal. Ó, tá sendo R$24,99, tá? Que são essas daqui de baixo, tá? Que tem várias estampas, como vocês podem estar vendo. Tá vendo, ó? Aqui, como que eu sempre venho te falando, que tem cama, mesa e banho também, tá? Aqui pra vocês, tá? E tem esse papel higiênico também, ó. Que é um modelo pra vocês tá vendo, tá? Que o valor tá saindo, ó, R$10 de cada um, tá? Esse papel higiênico, tá bom? E agora tem também, ó, esses panos de prata luz aqui também, ó, tá? Que tá saindo R$2 cada uma, tá bom? Aqui no Cerqueira Marinho de Santo Amaro, próximo ao Lago 3, tá bom? Pessoal, aí tem também esses porta papel higiênico aqui já em crochê, tá? Que tem aqui já pronto aqui também, tem várias estampas aqui, várias, né, cores aqui, né, pra vocês, bom dia. Tá saindo a R$10 também, tá? Quanto os porta-pano de prata aqui, né, normal, quanto em crochê também, tá, pessoal? Que tá saindo o mesmo valor, tá bom? Agora eu vou estar pausando aqui, que eu vou estar mostrando a outra parte pra vocês, tá, pessoal? Aqui no Cerqueira Marinho, Ninho de Santo Amaro, próximo ao Lago 3, tá? Sempre na descrição do vídeo, tá? Eu vou estar deixando aqui o endereço, tá? Né, deles aqui, o contato aqui, né? Se você tiver dúvida, é só você estar entrando em contato pelo Instagram, tá? Que sempre tá aí debaixo na descrição do vídeo, tá pessoal? Então até daqui a pouco. Bom, pessoal, vem aqui, tá mostrando aqui os fios de malha, tá? Pra vocês da Himalaya, tá? Como que eu sempre venho falando, tá, pessoal? Que tem gente que ainda, né, tem gente que pergunta, né? Porque os preços são variados, tá? Dos fios de malha da Himalaya, né? Que eu vou estar mostrando aqui essa parte aqui em detalhe, como vocês podem ver, ó, né? Esse amarelo aqui, tá vendo que vocês podem ver que o cone dele é pequeno, tá? Que tá saindo R$8,25, tá? E tem também esse fio de malha aqui da Himalaya, tá? Que tá saindo R$3, mas o cone, pessoal, é um pouco maior, tá? Então por isso, né, que os fios de malha da Himalaya, tá, os preços são variados, tá? Mas se você tiver dúvida, é só você estar vindo aqui, ó, tá? E tá, né, tirando essas dúvidas, tá bom? Que vocês vão estar saindo muito bem, né, recebido aqui, tá? E também tem os fios, né, de malha da Supremo, tá? Que esses aqui são os preços únicos, tá? Que tá saindo R$11 cada uma, tá? Como vocês podem estar vendo, tá? Quanto também tem aqui embaixo, também tem várias cores aqui, tá? Para vocês, os fios de malha da Supremo, tá? Que eu vou mostrar o preço mais uma vez para vocês, tá? Que tá saindo R$11, tá bom, pessoal? Aqui no Cerqueira Marinho de Santo Amaro, próximo ao Lago 3, tá? Ele também tem, ó, o fio, né, os barbantes de Supremo Flores, tá? Que tá saindo R$12,99, como vocês podem estar vendo, tá? E também tirando algumas dúvidas também, pessoal, né? Se vocês é novo, estão começando agora no crochê ou outro tipo, né? Vocês não sabem qual agulha que vocês vão estar usando. Sempre aqui, ó, no rótulo, né? Sempre tem a indicação da agulha, tá? Que vocês vão estar, né, utilizando, tá? Se vocês, né, os seus pontos são um pouquinho apertados, sempre usa agulha um pouquinho maior, tá? Se não, pessoal, se os seus pontos são folgados, usa a numeração que vocês, né, vê atrás do rótulo, tá? Então o preço tá saindo R$12,99, tá? O Supremo Flores, tá? E tem também o fio da Claire, tá? Que tá saindo R$14,99, tá? Como vocês podem estar vendo, tá? Aí aqui embaixo tem os fios da Supremo Esmeralda, tá? Tá saindo no R$6,99, claro, como tem verde, tá? Tem vermelho ainda, tá? E tem outras cores aqui também, tá, pessoal? E o Supremo, né, Flores Brilho, tá? Aqui tá saindo R$13,99, tá? Tem várias cores aqui também, tá bom? Aqui no Cerqueira Marinho de Santo Amaro, tá? E tem também os barbantes da Supremo Polo, como vocês podem ver que tá saindo R$11, tá? Mas tem, também tem outras cores aqui também, tá? E tem também os barbantes quanto da Supremo, quanto da Polo, tá? Que eu vou mostrar os preços para vocês daqui a pouco, tá? Ainda tem a Polo Vermelho, tá bom? Aqui no Cerqueira Marinho de Santo Amaro, próximo ao Lago 3, tá? Que eu vou mostrar aqui pra vocês agora, né? Agora, quanto também tem do Big Cone, tá? Do Big Cone tá saindo R$44, tá? Como vocês podem estar vendo, tá? Né, os Big Cone, né, quanto da Apollo, dizer, os cone aqui de 60 gramas, uma da Apollo tá saindo de R$16,50, tá? E os da Supremo, como que eu mostrei lá no início, eu vou mostrar aqui pra vocês, tá? Que tá saindo R$14,50, tá? E o Big Cone, que eu vou mostrar aqui mais uma vez pra vocês, tá saindo no R$44, tá? Os Big Cone, tá, pessoal? E aqui também tem os, né, os panos aqui de microfibra, tá? Que tá saindo R$6 cada uma, tá? E quanto também tem de R$10 também, tá, pessoal? Aqui no Cerqueira Marinho de Santo Amaro, tá? Que aqui eles acabaram de abrir a loja, tá? Então, né, vou estar mostrando algumas partes pra vocês, tá? Como vocês podem ver, tá bom? Aqui no Cerqueira Marinho de Santo Amaro, próximo ao Lago 3, tá? Como vocês podem ver, ó, também tem essa toalha daqui também, ó, os preços são, né, variados, tem de R$27, tá? Tem de R$10,99, tá? E agora eu vou pausar aqui que eu vou mostrar as linhas de polipropileno para vocês, tá, pessoal? Até daqui a pouco. Então, pessoal, antes de eu estar mostrando a linha de polipropileno, tá? Eu vou estar mostrando aqui para vocês que chegou agora aqui de novidade aqui, né, os barrocos aqui, tá? Aqui no Cerqueira Marinho de Santo Amaro, próximo ao Lago 3, tá? Que tá saindo no R$14,99, tá? O barroco com Max Colo, tá? Esses aqui são de 200 gramas, tá? Que vem 226 metros, tá? O barroco com Max Colo, tá? Que tem várias cores aqui pra você estar podendo, tá vendo aqui, tá? Escolhendo, tá? Comente aí embaixo para ver o que vocês estão achando do preço. E também tem o barroco com Max Colo, tá? De 400 gramas, tá? Tá saindo R$27,99, tá? Isso aqui. A metragem dele, pessoal, como você já conhece, vem 452 metros, tá bom? Como que eu acabei de estar focando aqui, tá? Ele tá saindo R$27,99, tá? E também tem, ó, a linha Princesinha Moda, tá, pessoal? Tá saindo R$4,50, tá? Comente aí embaixo pra ver o que vocês estão achando do preço, tá? Aqui, né, os da Princesinha Moda, tá? E tem também o da Princesa Moda, tá? Que agora, tá? Que eu mostrei agora há pouco foi da Princesinha. E agora o da Princesa Moda, tá, pessoal? Que o valor, ó, tá saindo R$7,50, tá, pessoal? Princesa Moda, tá? E a linha da Rainha, tá? Como que eu sempre venho mostrando aqui pra vocês, que tem várias cores aqui, ó, tá? Como vocês podem ver, tá? Tá saindo 1 por R$6,50 e 3 por R$19, tá, pessoal? O da Rainha, tá? E tem aqui embaixo também, ó, o da Rainha Moda, tá, pessoal? Como vocês podem ver, ó, tá? Tem várias cores aqui também, tá? Aqui. E tem também o da rainha com brilho, tá? Como que eu mostrei pra vocês, tá saindo R$8,50, tá? Cada uma, tá? Esses aqui são com brilho, tá, pessoal? E tem também os da Transitório, tá? Que eu mostrei no último vídeo, tá? Que aqui tá saindo R$4,99, tá? O da Transitório, tá? E agora eu vou estar pausando aqui que eu vou estar filmando a outra parte pra vocês, tá, pessoal? Até daqui a pouco. Entrando aqui mais uma vez, pessoal, tá? Os panos de prata aqui, pé de galinha, tá? Como vocês podem ver que tem várias estampas aqui, ó. Vou mostrar aqui rapidinho, tá? O valor, tá? Do pano de prato pé de galinha, que tá saindo R$2 cada uma, tá? E ali no fundo, como vocês podem ver, tá? Que tem vários tapetes, tá? Já tudo em crochê, né? Também já pronto, tá? Que, né? Que os preços... tá saindo a partir de R$ 59,99, tá? Que também tem cama, mesa e banho, como vocês podem estar vendo, ó, tá? E os panos de prato pé de galinha também, tá? Esses daqui estão saindo a R$2, tá? E tem outros tipos aqui também de pano de prato aqui também, ó, que tá saindo também por R$1,50 cada uma, tá? Mas lembrando que isso aqui não são pé de galinha, tá? Como que eu sempre venho explicando muito bem para vocês, tá? E se vocês também, pessoal, quiser tá tendo um pano de chão, essas coisas assim, quanto tem os panos em branco, tá? Que tá saindo R$1,50, tá? E 7 por 10. Quanto também tem os panos no xadrez, tá? Que tá saindo R$1,50 e 7 por R$10, tá? Isso, pessoal, são vários tamanhos, tá? Então os preços mudam, tá? Que eu acabei de mostrar aqui para vocês, esse aqui. O xadrez que tá saindo R$1,50 cada uma e 7 por 10. E tem esse outro pano no xadrez aqui também, ó, como vocês podem ver, tá? Que o preço já é um pouquinho diferente, tá? Que tá 1 por R$2,50 e 5 por R$11, tá? Por que isso, pessoal? Né? Porque esse aqui não é maior do que esse outro pano no xadrez aqui, tá? Então por isso que os preços mudam, tá? Então agora eu vou estar pausando, que eu vou estar filmando a outra parte para vocês, tá, pessoal? Até daqui a pouco. Então, pessoal, cheguei aqui na parte aqui dos tapetes, tá? Para vocês pôr nas suas casas, tá? Né? Que são esses tapetes aqui macios, tá? E o valor tá aparecendo aqui na tela para vocês, tá? Esses daqui que eu tô mostrando, tá? E tem os maiores aqui também, tá, pessoal? Que os preços são variados, tá? Né? Que esse aqui é de 2 metros e... né? Por R$2,50, tá? Que tá saindo R$200, tá? E esse aqui, opa, desculpa. E esse aqui, pessoal, né, é de 1 metro, tá? Que eu mostrei, tá? 1 metro por R$1,40, tá? Então, né, se vocês for tá vendo aqui, tá? É só vocês estar procurando aqui as meninas, quanto aqui os pessoal daqui da loja, tá? Que vocês vão estar sendo muito bem recebido, tá? Né, com muito carinho e atenção de todos aqui também, tá? E aqui embaixo, como vocês podem ver também, tá vendo? Ó, tem os porta-peso de porta, tem os pesos de porta, tá? Aqui também, tá? E os tapetes aqui já tudo prontinho também, ó, como vocês podem ver, ó. Que eu tô aqui na parte de cama, mesa e banho, tá? Como vocês podem ver também, ó. Tá? Tem essas toalhas, esses panos de prata aqui pintados aqui também, tá? Que aqui estão em exposição para vocês estar conhecendo, tá? Como que eu sempre venho mostrando aqui para vocês, tá? E tem mais tapete aqui também, tá, pessoal? Não é de 1 metro, de 2 metros também, tá? Então eu vou estar pausando aqui, que eu vou estar filmando as últimas partes aqui pra vocês, tá, pessoal? Então até daqui a pouco. Bom, pessoal, né, eu venho aqui mostrar aqui a toalha de mesa, tá? Como que eu sempre venho mostrando aqui pra vocês, tá? Que os preços são variados, tá? Que tem a partir de R$18,99, tá? Isso porque vai depender do tamanho da sua mesa, tá? Mas tem várias estampas aqui pra vocês tá vendo, tá? Quanto tem aqui também de R$12, tá, pessoal? Aqui no Cerqueira Marinho de Santo Amaro, tá? Próximo ao Lago 3, tá? E os panos, mais uma vez, de patchwork aqui pra vocês, tá? Tá saindo R$5,50, tá? Como que eu venho mostrando pra vocês, tá? As estampas aqui são variadas, tá? E tem também os panos de prato que eu mostrei pra vocês, que foi esses aqui, tá? Quanto o pano aqui da mulata tá aqui também, tá, pessoal? Que é o mesmo valor, tá? Tá saindo R$3, tá? E os panos printados, tá? Como que me perguntaram, tá? Aqui tem várias estampas aqui também. Os panos pintados, pessoal, tá saindo R$6 cada uma, tá? E também aqui a parte aqui das linhas de costura, tá? Né, se vocês fazem outro tipo de artesanato, também tem, aqui também tem, tá? Quanto tem agulhas, tá? Que eu sempre venho mostrando pra vocês, tá? quanto também o zip também, ó. Tá? Aqui os preços são variados, tá? Por conta do tamanho, tá? E tem também uns panos para botijão de gás, tá? Como que eu sempre venho mostrando pra vocês, tá? As argolas também, as agulhas aqui também, ó, tá? Que os panos, que os preços são variados, tá? Aí eu vou aproveitar aqui, eu vou pausar aqui que eu vou montar a última parte pra vocês, tá? Até daqui a pouco. Então, pessoal, cheguei aqui na última parte aqui, tá? De dos panos aqui, tá? Dos kits aqui pra vocês. Como que eu sempre venho mostrando os modelos que tem, tá? E as estampas, tá? Quanto que tem do branco, tá? E toda essa prateleira aqui, pessoal, tá? São kits de 5 panos de prata, tá? Como vocês podem ver, então os preços são variados, tá? Que isso vai estar dependendo do modelo que vocês for estar vendo, tá? Ó, rapidinho aqui, ó, pra estar mostrando pra vocês, tá? Agora, pessoal, eu vou estar encerrando esse vídeo por aqui, tá? Se vocês gostaram desse vídeo, tá? Compartilha com as outras pessoas, tá? Se vocês quiserem estar vindo aqui também para estar conhecendo a loja, vocês podem estar vindo, tá? Também. Ou vocês podem estar entrando no Instagram deles para estar tirando todas as suas dúvidas também, tá? Então, se você é novo, se inscreva aqui no canal, tá? Ativa o sininho na opção todas, para toda vez quando eu for estar postando vídeo, vocês vão estar recebendo todas as notificações de vídeo novos que eu vou estar postando, tá, pessoal? Então, desde já, eu agradeço a atenção de vocês, tá? E Deus abençoe todos vocês com muito carinho, tá? Até o próximo vídeo, tá, pessoal? Tchau, tchau!